Vamos ao primeiro vídeo aqui que tô vendo aqui, que é o 3K, né? É uma referência. 3K é referência, meu amigo. Chama na pressão, dá uma olhada aqui. Tá novo pra bexiga, meu amigo. Isso aqui tá. Ele achou novinho. Três K, meu amigo, isso aqui ele achou aonde, meu amigo? Tu é doido, 18 polegadas. Só lembro meu amigo Leondinha lá da Ilma. Bado Leondinha lá no Sossego. Se você for da Ilma, dá uma escutada lá do Bado Leondinha. Só não vou dizer que é o som dele, porque na mesma cor, mas é o mesmo jeito. É AP áudio? Tinha visto não. Olha, gente, coisa linda do papai. É raro, hein? Tá novinho. Ah, mana pressa. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Adonias. Ele que mora em Minas Gerais. Meu amigo, esse grava aí tá um soco, viu? Gostei, hein? Ó. Tem um médiozinho aqui, uma super tui, duas cornetas, papai. Ah, que é um processador, né? E o bicho tá coberto aqui, é pra não poeira. É pra não poeirar. Gostei dos estrobo aí. Engraçado, só tem um. Esse tac, tac, eu acho massa. Ouviu, rapaz, gostei do som, hein, papai? Vai beber. Vamos, papai. Abraço ao nosso amigo Adonias, né? Tamo já. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Alex, né? Douglas. Rapaz, que o LED aqui tá andando, hein? Ó. Acho que é um sub-off aqui, tá muito gostoso o som. Chama! Tem alguma coisa tremenda, não sei se é as teias. Ah, maminha, Alex no Grale. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Anderson. Ele mora em São Paulo, cidade de Santo André. Pega a ladeira, nós não podemos mais voltar. Corta pra direita, corta pra esquerda, pro mano mesmo. Olha o som do homem aí, é um vulcano, né? Frontalzão é top. E coube 7 aí no porta-mala, né? Pressão, viu, papai? Gostei que ele botou tudo em cima aqui, né? Só a tuitinha aqui que tá meio escondida. Se pudesse botar um pouquinho mais alto, né? Dava certo. Vulcano é pressão. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo André de Alto Alegre do Maranhão, né? Olha o som dele aí, cara. 4 fones, 6 polegadas. E duas Twitter e aparelho da Samsung. Eu vou botar a música aí. Chama na pressão. Gostei do lado aí. Engarrado que parece que ele tirou as caixas e fez uma caixa, né? Eu deixei umas amiguinhas. Uma amiga minha chamou. Esse canto é massa. Japãozinho, né? As duas fazendo loucuras. E ele botou foi no rebeat aqui. Essa bebezinha tá do jeito que eu adoro. Sem fazer barulho, sem gravar, sem tirar foto. Diferente, viu? Só tá faltando um ledzinho aqui. Pra rolar loucura, já pode se preparar. Antes pra tu na cama. Ah, pai, tem som ali. Tem som com sua bexiga aqui, ó. Só pra tentar registrar. Hoje tem uma sutra. Essa música é mal. Quero ir embora. Chama na pressão. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo André de Alto Alegre. Não sei se é o mesmo, né? A gente posta do mesmo jeito. Acho que é o som dele, ó. Ah, é. Olha os outros falando ali. Acaba safadinho, mandou duas vezes, né? Tô ligado então, mano. Não importa. O importa é que tá mostrando o canal aqui. A gente mostra mesmo, rapaz. Tá vendo aí como não tem...
Você fica assim, ah, meu som não passa, tá vendo aí? Os caras mandam, meu amigo, se chega aqui, dá certo. Tá entendendo? Aí já tá mostrando o minicista, né? Ah, maravilha. Agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Antônio Felipe, né? Bob Bobão. Olha o nome da Bob do homem. É Bob Bobão. De Riacho de Cruz, Rio Grande do... É de Rio Grande, né, no caso. Rapaz, primeira vez que aparece aqui no canal. Oh, seja bem-vindo aí. Seja bem-vindo aqui nessa bagagem. Chegou tremendo tudo. Ainda bem que tem a música coisada, esculambada. Ainda bem que é essa aqui. Bora ver se adora. Eu sou o seu pior pesadelo. É grave atrás de... Aqui é um Eros, parece. Grave atrás de grave. Quero ver parar na frente. Quero ver parar na frente. Chegou disparar. Ah, lascar um forró aqui. Salame, quando sou... Mas ele é de... É Rio Grande do... É Rio Grande. Dos gravão. Quando sou dos gravão. Quando sou dos gravão. Só lembro de minha caixinha bola. Olha, menina, fonte de computador. Olha, gente, você fica me perguntando aí fonte de computador dá certo agora. E ele deixou tudo aberto ali. Caramba. Vamos dar uma olhada aqui. Opa, eu achei interessante isso aqui. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Diego. É dono da trio. É C. Smith. Eu acho que eu não sei ler isso não, mas... Eu sei lá, pai. Meu amigo analfabeto é complicado. Tem que dar uma estudada aí nesse tomo. Smith, pronto, vou falar Smith. E aí, já deixou seu like? Então deixa seu like, meu amigo. Deixa seu like aí. Deixa um comentário aqui. Pode ser qualquer coisa. Qualquer coisa ajuda, meu amigo, aqui. Não é dinheiro que eu tô pedindo. É só você dar um like e comentar alguma coisa, viu? E ainda não acabou, meu amigo. Não acabou, não. Tem muito mais aqui. Se você quiser mandar seu vídeo, é só digitar no YouTube aí como mandar um vídeo pros seus inscritos. Vai aparecer um vídeo bem coisadinho. Para você ver como é que você manda essa vez. Manda essa vez aí. Então, vamos para lá, meu amigo. Vamos para lá não, rapaz. Vamos para cá, que não acabou não. Demais. E aí, galerinha do YouTube. Beleza? Dali Railanson. Beleza? Tomara que ele fale o nome da bola, porque eu não sei não. Beleza? Vou mostrar aqui um pouquinho do meu som. Que eu tenho aqui. Vamos lá, mostrar um pouquinho aqui. Aqui... É os aparelhos, né? Vamos começar. Aqui eu tenho uma mesa de som Behring. Rapaz, o homem é fraco não. Tem uma Behringzona aí, ó. Muito boa. Vai sendo da Behring, meu amigo. Né? Tem uns ganhos aí, tudo tranquilo, filé. Qualidade muito boa. Foi como o nome é? Painel de controle, né? Qualidade musical. Você lembra quando é painel de controle? Qualidade musical. Lembrei dessa frase agora. Aqui eu tenho um PX1. É, vou fazer a troca desses cabos aqui futuramente. Aqui eu tenho uma DS-800 para tocar a caixa de alta, né? Que é um tweet, uma corneta e um médio. Aqui eu tenho um HD-3000 2 ohms, que foi a última requisição. Faz uma semana que eu tô com ele. Toca muito. Aqui eu tenho uma fonte de usina de 60 amperes, né? Lembrando que meu som não tem bateria, né? Aqui eu tenho um radinho simples, Bluetooth. Futuramente eu vou colocar um Pioneer. Tem um controle logo à distância. Agora aqui, a caixa, né? Aqui eu tenho um SD400, né? 150 RMS, Selenium. Aqui eu tenho a 405 Trio. É, quem grita é ela. E qualidade. Aqui é meu médio guerreiro. Uma 310H da Eros, 300 RMS, 4 ohms. A tampa voou, que eu dei muito couro nele. Mas não queima. Vou até comprar essa tampa pra colocar. E aqui eu tenho um Sub 600 da Oversound. Bicho, tem um gravinho bom da poxa. Ah, meu amigo, o pessoal tem uma qualidade de som absurdo, cara. Beleza? Isso é o meu som. Vou dar um... A melhor parte. Toca aqui, pra tocar uma... Ele botou um hackinho dizendo, né? Todo... Música aqui. Só tá faltando um LED aí, arrudeando. Pra você ver. Rapaz, esse ritmo é bom, né? Meu amigo, vai devagar, Diego.
Vai devagar que eu nem tirei a roupa, Diego. Ave Maria. E ele botou o som no canto. O Diego, tu tá fulerado. E essa música é boa. O limite ali funcionou. Ei, dá vontade de passar o dia todo, Diego. Ouvindo o som aqui. Bom, assim, cara. Tudo mais. Parabéns pelo som, viu, Diego? Desculpa a brincadeira, que a gente tem que ser frescura mesmo. Se mandou pra cá, tem frescura. Mas fiquei, gostei do som, viu, Diego? E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Francisco. Ele mora no Maranhão. Abraço ao pessoal do Maranhão aí. Tem que respeitar. Abraço ao nosso amigo Chamozinho, né? Do Uber. O Uber Rachador. Essas caixas aqui é show, cara. E é de 15 essas desgramas, né? De 15 polegadas, bicho. Ah, é de 8, né? Sub de 15. Ah, tá certo. É, tem dois sub de 15 aqui. Você olhando assim, parece que não é grande, né? A caixa. E eu percebo a cada visita. Cê não gosta de mim. Cê não quer dar conquista. Ele botou uma cornetinha ali em cima, né? Ah, tem um 800, cara. Precisa que... Eu já ia falar, nem precisaria, né? Só precisa botar uns enforca gato aqui pra ficar organizadinho, né? Tudo passando ali, tu faz um LZC, assim, né? O pessoal faz. Mas tá bom, a gambiarra, tá bom. Organizar. Toca que tem som. É a mesma música, é por isso que eu tava achando bom. Ah, acabou, rapaz, qual que eu tava gostando. Obrigado, nosso amigo Francisco, gostei do som, viu, Francisco? Olha aí, gente. Gente que joga essas caixas no mato, ai, acabou, rapaz. Não pode jogar caixa no mato, não, pô. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Jonathan, né? Ele mora em Espírito Santo, Cariacica, né? Ele diz que tem 14 anos, né? Parece que ele botou um filtro aqui, não sei se tava vermelho, né? TS. Deu pra entender muito não, né? Mexendo aí no rádio. Aí. Aí tem grave, hein? Faltando um parafuso aqui. Tendo grave, tá bom. Falta aqui. 400 aqui. Placa MP3. Chama na pressão, me toca que tem som. É porque eu acho que ele tá filmando no sentido da luz, né? Ó, um segredo que eu digo pra você quando você for gravar. Por exemplo, tá a porta aqui, né, da casa, tu grava sempre com o celular virado pra casa, entendeu? Porque às vezes fica muito claro, ó, você tá vendo aí? Aí o celular não compensa a luz e às vezes acontece aqui. Eu também, eu vejo enquanto eu gravo, né? A gente vai tirar uma foto, se você tirar no sentido do sol, você não, nem se vê, né? Então fica a dica aí, mas tá certo. Obrigado nosso amigo Jonathan, viu? Manda outro vídeo aí, manda lá que a gente posta. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Marcos dos Santos, né? Mini paredãozinho aí, ó. E só botou não paredinha do seu vídeo. Esse alto falando tá mexido, tá muito grave aí. Acho que ele ferrou o somzinho, né? Mas o quem toca é a caixinha. Essa música só lembra do YouTube, né? Acaba bêbado aí ouvindo a música dela. E só lembrando do YouTube. Abraço ao nosso amigo Marvel, tamo junto. Eita, essas caixinhas aqui, todo meu eu comprava uma, cara. Ah, achava boa demais. Eu só não gostava daquelas no som estéreo, né? Eu gosto de som estéreo, que tem a sanfona de um lado e a guitarra do outro. Eu sempre gostei daqui. Ah, essa aqui é mono. Até minha caixinha que eu uso aqui no meu coisa ali, é dessa aqui. Eu não gosto muito dela não, porque ela não é mono. Ou, que ela não é estéreo, né? Mas é frescura minha. E agora vamos dar uma olhada aqui, um som bem diferente. É nosso amigo Márcio, né? Ele mora em Beberibe. Beberibe, meu homem da pouca cor. Ainda eu vou morar essa beberibe.
Beberebe, hein? Ele que mora no Ceará, mandando meu vídeo na hora. Vamos postar aqui na hora. Ele disse que não terminou o som, gente. Ainda tá nos retoques aí, mas vai dar certo. É, rapaz, ele botou a corneta bem no pé do ouvido. Imagina aí. Tá entendendo não, F? Ah, rapaz, por isso que eu tava ouvindo o sub aí. Olha o balanço aí, vem. Já está na letragem. Meu Deus do céu, ainda tem mais corneta aqui. E mais tuída. Meu Deus, olha, tem outro grave. Eu não entendi. Eu não entendi, parece que é bem fino, mas mais alto falando, ah, a caixa ali é grande, né? Isso aí é um fundo escondido. É um fundo falso. Tem outro, cara. Vai, tia porra, bicho. Hammer 3000 aqui do outro lado. Meu amigo, os cabos só vão pegar... Só vão alugar até o sol. Aí, mina, bateria zona aí. Ah, parroia. Eita, saudade da tu é doido, cara. Olha. E ele disse que é porque nem terminou só ainda. O bom que exato falando de 12, ele serve como um médio também, né? Você bota a frequência mais alta, senta. Olha, nosso amigo Massa, aqui é canal de família, pô. Fica botando essas músicas senta, pô. Canal aqui é de família, cara. Não bota mais isso, não. Tô brincando, viu, Massa? Lasca o pau, meu amigo. Gostei, eita. Acaba com cor desse aí na praia. Rapaz, só faltou a breja aí dentro. Senta nesse... E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Neto de Presidente Dutra, Maranhão. Aqui o sistema é grande. Processador Taramus, é bom esse processador, cara. Ele parece muito com o Dastetso, as configurações, entendeu? Muito top. Um rádio de pau. Rádio pau também. Qualidade, viu? Pra quem gosta do Tush Tush, esse rádio pau aqui, cara, é top. Ele é mais fundo, né? Então, nas baixas frequências, ele é top. E a paixão nacional aí. Isso aqui é 1950. É bom esse grave aqui, cara. Ou de 18, não sei se é 18. É de 18, cara. É. Galera, eu não posso deixar de falar isso. Eu não posso deixar de falar mesmo. A melhor dica do canal aqui. Você gosta do canal, não quer perder nada que muita gente aí tá perdendo mesmo. Então, você clica aqui para se inscrever. E não adianta só fazer isso não, meu amigo. Não adianta nada, meu. O YouTube não vai recomendar vídeo não. Você tem que ir aqui, ó, gente. Você tem que clicar mais uma vez aqui no sininho, ó. Clica aqui no sininho de novo. E aqui embaixo, meu amigo, você vai botar todas. Tadinha, meu amigo. Tudinha. Tudo que eu fizer aqui no canal, você vai receber a partir de agora. Tá entendendo? Porque o YouTube não recomenda para ninguém mesmo os vídeos da gente, né? Então você faça isso aqui, ó. Clica aqui nesse chavinho aqui e você aperta aqui em toda, meu amigo, todinha. Pronto. Automaticamente você vai receber tudo aqui em diante, viu? Fica essa dica aí. Aí dentro. Neto, agora você dá qualidade. Muito top esse grave. Usa TI, né? Eu vi um tanto de aparelho desse aqui, eu disse, rapaz, o negócio aqui é bom. Ele acertouzinho, né? Eu gosto muito do modo da extensão no grave. E é 4 homens, né? Ora, mas tem que respeitar o homem. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Robson, ele de Feira de Santana. Bom dia, Railan. É Robson de novo da Feira de Santana. Seja bem-vindo, meu amigo. Aqui não tem nada, que é igual a casa demais. Bahia, um abraço, meu irmão. É, após você ter mostrado o meu som, algumas pessoas me perguntaram o que era que eu usava nela. Aí eu resolvi fazer esse vídeo pra te mandar aí. A hora. O que é que eu uso? O médio da Triton. Médio da Triton, só bom, cara. De 10 polegadas. O LLX 600. A TJBL 220. Eu tenho que comprar uma bicha dessa aqui pra não fazer vídeo, cara. Eu sou doido pra comprar uma bicha dessa aqui. Ela falta o dinheiro. 20. E um drive JBL também, 250X, 8 ohms.
e o alto-falante da Bravox de 12. É o que eu uso nela aí. Ah, no caso é o XP, né? Valeu. Será 6P. Um abraço. Da hora, papai. A parfilhada daqui tá coisada, hein? Tá igual o meu som, é. Se não tinha uma cambiar dessa aí, não vai tocar nunca. Tem que ter, meu amigo. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Thiago Santos, né? Ele que mora em São Paulo, Guarulhos. Ei, só lembra de Mamonas, né? Guarulhos. E aí, Nan, tranquilo? Tranquilo. Tá mostrando a minha gambiarrazinha? Gambiarra é com nós. Uma caixinha de som numa lata de Nescau. É. Nem Nescau eu tenho criança aqui. Feito aí com muita gambiarra, como sempre. Tá botando ela pra tocar aqui um pouco. Pode aí, que eu fiquei curioso. Ó, gente, vocês que quebrou a caixa, bota na caixa aí, ó. Quando eu brotei na área, foi no bailão da pega mais sujo. É aquela se destaca, de Juju na face, uma lacoste importada, veio preparada. E é qualidade, hein? Foi no beco do meio que come... Engraçado que você... Quando você vai ver pessoalmente, só tá pra cima e pra baixo, né? Aí quando você filma, parece que ele tá no sabão, né? No sabãozão. Essa palavra não é boa, não. Sabão não. Deixa pra lá. Tira o sabão aí. Aí em cima da caixa d'água. Aqui é a caixa, eu pensei que era o que eu tava falando, né? Se pudesse botar um estéreo, né? E lascou a... Tinta aí, meu amigo, aí você pinta. Não, ele lascou a tinta e deu certo. Botou house na língua, amor. Ah? Parecendo com a boquinha, moça, vai me fazer esse favor. É, samba de alma. Hoje à noite eu vou te deixar louco. Botou house na língua, amor. Parecendo com a boquinha, moça. Gostei da moça, fuleiragem toda, viu? Obrigado, nosso amigo Thiago, viu? Gostei da gambiarra. Se você vai falar alguma coisa. Rapaz, tem uma emenda, eu não tinha visto, tem uma emenda no alto-falante, bicho. Rapaz, vai gostar de gambiarra pra lá. Aí a gambiarra em cima da gambiarra, pelo amor de Deus, olha. Ele, igual quando você tinha bicicleta, né? Meu tempo era da bicicleta, né? Não tinha moto, né? Aí quando furava o pneu, a gente botava um remendo, né? Olha aí, ó, o remendo aí, ó. Só presta assim, Thiago. Obrigado aí. Chama na pressão, rapaz. Desculpa aí a fularagem, viu? Tamo junto. Bem, gente, antes de ficando por aqui, muito obrigado a todos os participantes dos sons escritos. Amanhã tem mais, meu amigo. Amanhã tem todo isso aqui, meu amigo. É a minha terapia. Eu faço esses vídeos à tarde, né? Rapaz, é bom demais. Quando eu saio daqui, quando eu saio, Raina. Quando eu... Aí dizer saio de novo. Quando eu saio daqui, rapaz, é bom demais. Isso é ruim a edição, né? Cortar o vídeo aqui, mas é abração. Se você ainda não é inscrito nessa porra do canal aqui, vai escrevendo aí. Eu sou o Raina e agradeço mais por você estar vendo esse vídeo. Chama!